Eu nasci questionador, mas eu não era um inovador. Eu era criativo, bastante criativo, então eu tinha uma relação com artes, por exemplo, então eu desenhava muito bem. Eu era um cara que gostava de conhecer as coisas por dentro, então, sei lá, com 7 anos de idade eu estava desmontando videocassete em casa, eu que montei, eu que instalava tudo. Mas ainda isso não define essa personalidade que eu tenho hoje. Eu acredito que a grande virada foi a terapia, o que me ajudou a canalizar essas qualidades que eu tinha em alguma coisa útil, prática para os meus objetivos. E foi até engraçado, porque quando eu falei, o começo da terapia ali, devia ser de 2006, talvez, eu me sentia péssimo, assim, como profissional, como quase tudo. E tinha uma coisa que eu era muito bom. Eu era um ótimo namorado. Então, eu era super dedicado, extremamente fiel e fazia de tudo para que ela fosse feliz todos os dias. E no dia seguinte eu tentava melhorar mais um pouquinho. E aí um dia a minha terapeuta perguntou, ela falou: "Você reparou quando você é bom?" Eu falei: "Isso aí eu percebo, eu sou muito bom." Ela falou: "E se você tentasse usar o mesmo nível de dedicação que você tem nisso para outras coisas?" E ali eu comecei a fazer com uma porrada de coisas. E aí, por exemplo, eu me incomodava que eu não faço filantropia, né? Eu não dou e eu não gosto de lá eu absorvo muito a dor, sabe, da pessoa. Então, eu não gosto de ir lá ver a criança sofrendo. Eu falei: "Caramba, eu preciso ajudar", porque eu tinha essa consciência da ajuda. E aí, como é que eu ajudo, né? Então, eu comecei a usar esses skills que eu desenvolvi para deixar monstruosas todas as ONGs ou negócios sociais que eu pudesse pôr a mão. Então, eu não ponho dinheiro, eu não ponho meu corpo, mas eu deixo os caras com um alcance muito mais poderoso e o impacto muito maior. Então eu comecei a usar esses hacks na minha vida para quase tudo. E aí, o que aconteceu na JR foi muito isso. Eu precisava me sentir bem, eu odiava a JR, porque as pessoas. Meu primeiro nome é Geraldo. Então as pessoas queriam que eu fosse outro Geraldo. E eu queria ser tudo menos Geraldo. Então eu comecei a usar quais eram os hacks na JR. Eu comecei a criar na JR os espaços onde eu me sentia à vontade, que era criando, era desenvolvendo. E eu percebi em algum momento que eu tinha a habilidade de inovar.